e tem alerta de mais chuva para essa semana aqui na nossa região, em todo o estado de São Paulo. Thalita Nonato falando aqui com a gente já. Bom dia para você, boa semana. Bom dia, boa semana para todos nós, que começa com previsão de muita chuva e com alerta, principalmente na faixa leste do estado de São Paulo. Durante essa madrugada, essa manhã já choveu muito forte no litoral do estado de São Paulo, Vale do Ribeira e também na região de Franca. Mas aqui para a região de Campinas também estão previstos volumes altos, significativos acima de 60 milímetros. Só para a gente ter ideia, nas últimas 24 horas, em Pinhalzinho já choveu 73 milímetros de chuva. Muita coisa. E hoje também já choveu 35 milímetros em Águas de Lindóia e 33 milímetros em Jaguariúna, também em Piracicaba. Então, os volumes já estão altos para essa hora da manhã. Nesse momento, como está o tempo? Vamos à chuvarada toda aqui para a nossa região, para o estado de São Paulo. A gente já vê, né? Olha só esse corredor aqui, que nada mais é do que uma frente fria que está aqui no estado de São Paulo e provoca as nuvens de chuva. E junto com a frente fria, a gente tem uma área também de baixa pressão atmosférica que ajuda a reforçar as áreas de instabilidade. Por isso, esse pacote completo para essa segunda-feira. Em Indaiatuba, por exemplo, acima dos 40 milímetros durante todo o dia. Agora, para Capivari, 26 graus de máxima, olha só. Nossa. O volume, com 64 milímetros. Capivari extremamente castigada pela chuva, a mesma coisa vale para Montemor. Então, atenção para todo mundo, tá? Existe ainda o risco de alagamento e deslizamento de terra, e isso vale para essas duas cidades também, que já foram extremamente castigadas aí durante a semana passada. Para o resto da semana,